foi? Nossa! Eu não sei por que você nunca me chamou pra cá antes. Eu achei que você tivesse gostado daquele nosso encontro outro dia, ou não gostou? Eu gostei, né? Mas... Ah. Eu tô tão ocupada. Ainda mais agora com essa promoção. Imagina. Não tô tendo tempo pra nada. Então vamos comemorar. E ainda bem que eu trouxe o vinho pra gente poder comemorar a sua promoção no restaurante. E um brinde. A mais gostosa, mais talentosa, subchefe desse restaurante. O que você acha? Então vamos comemorar, né? A promoção da subchefe gostosa. Eu vou preparar uma comidinha pra gente. E se você quiser me acompanhar, você aprende alguma coisa também, né? Seu espertalhão. Rodrigo. Pode ficar tranquilo, tá? Daqui a pouco tá pronto. Nossa, amor, tu é a melhor que tem, meu número um. Juro. Mas vem cá. Vou pegar no banheiro rapidinho, tá? Onde é que fica? Segunda porta à esquerda. Rodrigo. Rodrigo. Você tá bem, Rodrigo? Rodrigo. Rodrigo? Nossa. Eu acho que eu já entrei rápido demais, velho.